falar de Universal Pio. Para quem está vindo da praia, para quem já tomou sol o suficiente, já estamos na reta final do verão. Chegou a hora de fazer o Universal Pio, não é, doutor? É, chegou a hora de cuidar da pele. É. Eu digo que o Universal Pio é uma das melhores coisas com as quais eu já trabalhei para uniformizar a pele. É, no ano passado eu fiz o Universal Pio, fiquei muito satisfeita com o resultado, porque eu não gosto de fazer nada invasivo e foi muito tranquilo. É, ele é muito tranquilo porque ele até a gente chama de pire de verão, porque tu pode fazê-lo em pleno verão, sem problema nenhum. Eu me recordo quando tu fizesse numa... Sim, eu não parei de gravar, né? Fizesse, acho que numa quinta foi numa quinta. E gravaste na terça-feira tu já fizesse uma gravação, né? Quando fez a primeira etapa. Não, e saí normalmente no final de semana, porque... O máximo assim, que aconteceu foi um rosadinho. Rosadinho. Então, ele é um pire que tem uma característica, é um pire de fenol, atenuado, e que tem uma característica toda especial. O mesmo pire pode ser superficial, médio ou profundo. O mesmo material que nós usamos é para fazer o superficial. Se a gente repetir no outro dia... Eu fiz o superficial ou médio? Não, fizesse o profundo, né? Fizesse os três. Ah, é verdade. Fizesse os três. Então, o superficial se faz uma aplicação, ele é um líquido que é passado no rosto com cotonete, seguido de um creme, o paciente vai embora, acho que já não está nem lembrando mais, né? Porque passou tão rápido. Não, e foi tão rápido, agora eu me lembro que eu fiz os três vezes. Vai para casa, no outro dia retorna. Se ele quiser o superficial, mantém com uma aplicação. Claro. E aí vai usar um creme para potencializar o efeito do peeling. Esse é um peeling mais voltado para tirar manchas escuras. Agora é uma época que as pessoas voltam manchadas da praia pelo contato permanente com o sol. Né? Ele é um peeling para uniformizar, para tirar aquela camada mais grossa da pele. Mas esse não atenua as rugas. Esse atenua as rugas bem fininhas. Tá. Bom, esse mesmo peeling, se reaplicado no outro dia pela manhã, ou de tarde, né? No outro dia, faço hoje, amanhã, 24 horas, repete. Então, nós transformamos um peeling que era superficial em um peeling profundo. O modo de aplicar é o mesmo, aplica com cotonete. Muito rápido, 10 minutos. Bem rápido, 10 minutos está pronto, passa o creme, o paciente vai embora e leva o creme, que é o melanoblock, que é para evitar o escurecimento ou para tirar o escurecimento que já aconteceu. E aí nós temos um peeling médio que já trata as rugas, os pezinhos de galinha mais finos. Se eu quiser transformar em um peeling profundo, é só repetir pela terceira vez, ou no terceiro dia, ou 15 dias após, que foi o que tu fizeste, tá? Ou ainda 30 dias após. Porque eu já afinei, a pele já afinou com as duas primeiras. As manchas já estão saindo, então eu reaplico e eu faço aí um peeling profundo, que tira algumas rugas, não vai tirar aqueles sulcos bem profundos, mais profundo, mas dá uma boa atenuada. Mas dá uma muito boa atenuada. A pele fica com viço, a pele fica bem bonita e as manchas e fica uniforme. É. Isso, nós conseguimos uniformizar. Obviamente, já que nós estamos falando em peeling, então nós teríamos, não com Universal Peel, mas nós teríamos também com fenol, se a pessoa quiser. Está com o rosto detonado. Você quer rejuvenescer 20 anos. Porque dizem que dá um rejuvenescimento de 20 anos, não é? Dá um bom rejuvenescimento. É. Então nós temos também fenol atenuado, mas ele é fenol a 88%. Aí já é um peeling mais radical e que serve para as pessoas que estão com a pele muito estragada. Muito judiada. Com este peeling de fenol 88, a gente pode prometer uma eliminação de 90% das rugas. E é incrível o resultado, não é? É incrível. Eu gosto muito. É. Os pacientes
tem gostado também. Bastante. Não, e ele é uma ferramenta para quem trabalha com, para quem gosta de trabalhar com beleza, ele é uma ferramenta que a gente pode prever o resultado e pode assinar, dá para assinar um contrato. Se não sair 90% das rugas, eu devolvo o dinheiro. Por quê? Porque sabe. Satisfação ou dinheiro devolvido. A satisfação do paciente é grande, porque as rugas realmente são eliminadas. Não, e a diferença que tem desse peeling mais profundo para um tratamento, para alguma coisa mais invasiva, seja uma cirurgia plástica, é que o peeling mais profundo ele vai te rejuvenescer 20 anos, mas ele vai te deixar com o rosto que tu tinha quando tu era mais novo. E a cirurgia plástica, às vezes, ela modifica. Tu não fica com o rosto que tu tinha quando tu era não, novo. Não, porque há uma modificação da dinâmica facial. Essa que é a diferença entre um e outro, não é? Então, na plástica se intervém na dinâmica, né? Se puxa, se tira um pedaço da pele. No peeling não, a própria pele que encolhe, diminui de tamanho, porque o fenol faz uma produção de colágeno, uma produção endógena, o próprio organismo é que se reagrupa, as células se reagrupam, e há e a pele diminui de tamanho, ela está flácida e fica menor. Ficando menor, ela vai ocupar o mesmo rosto. Claro. Né? Eu vi uma foto de uma reportagem que teve a nível nacional, de uma Miss, uma ex-Miss, que se submeteu ao peeling de fenol, esse 80%, 80%, não é? 88%. E depois o resultado final era muito parecido do quando ela ganhou a coroa. Eu acho que eu vi essa resultado. Não era... É o doutor José Kakovic. Isso, não era uma plástica. Então, onde tu vai repuxar e realmente tu vai mudar a dinâmica do teu rosto. Não muda... Isso que é bom, não muda a dinâmica. Sim. Tá? E a pele, isso é o mais impressionante, que tem algum trabalho que mostra que a pele assume características de pele jovem. Porque numa cirurgia de lift, e também tem indicações diferentes do claro. Lift. Quando nós temos só flacidez, daí a indicação tem que fazer lift. Mas quando nós temos um acúmulo de rugas na testa, embaixo do olho, a pálpebra tá grande, está precisando de cirurgia, nós temos aquele plissadinho. Ou até aquelas pessoas que não gostam de se submeter a uma cirurgia. Também. Porque o peeling de fenol é uma coisa muito rápida a nível de consultório, não é? Tu não precisa te internar, não. Tu não precisa tomar anestesia, nada. Não. Se compararmos com o lift facial, o custo é 50%. É. São muitos fatores. Mas, claro, existem indicações que não dá para o peeling fenol, tem que ser plástico. Mas entre terapias que não são terapias invasivas, eu classifico os fenóis, os peelings de fenóis, os que eu mais gosto. Né? São os que, aliás, a gente gosta com aquilo que sabe trabalhar. Não, então, e eu acho que para tu te submeter a uma cirurgia, eu acho que ela tem que ser a última possibilidade, assim, não é? A última alternativa. Tu tem que antes fazer tudo o que tem que não seja tão invasivo, Exatamente. Não é? Exatamente. Mas é uma excelente, eu considero um excelente tratamento e que realmente a gente pode dizer que dá resultado. E o Dr. Tadeu é um dos poucos que faz aqui no Rio Grande do Sul, não é, Dr. Tadeu? Foi um dos pioneiros, não é? Olha, eu não sei se eu fui pioneiro, mas eu faço peeling de fenol desde 1998. É muito tempo, muito experiência. Eu fui até Tel Aviv, aprendi lá com o Dr. Yoram Finks, que foi um dos precursores no mundo, que atenuou o fenol. Então, aprendi a técnica e adorei o trabalho dele. Né? E até hoje eu aplico o mesmo trabalho que eu ficava lá em 1998. É isso aí, esse é o momento ideal para nós nos submetermos a esse tipo de, ao Universal Peel, ou a esse peeling de fenol, mais esse 89%, porque agora é a hora de tirar as manchas, tirar as rugas e ficar com a pele nos trinques no inverno, não é? Obrigada por hoje, viu, doutor?
E o Dr. Tadeu atende aqui na Mesoclínica, a Mesoclínica já está há muitos anos nesse mesmo endereço, aqui na Florêncio e Gartua. Semana que vem, é claro que a gente volta aqui.